Alô, porra. Agora fui, rapaz. Ih, rapaz. Alô, porra. Aí, Agora ó. fui, Agora rapaz. sim. Agora sim, rapaz. Cadê? Vou mandar uma música aqui. Uma música aqui. Cadê? Aqui. Aqui, a Silveira, e aqui, opa, já era, rapaz. Pera aí, rapaziada, só tô divulgando a live aqui. Vinícius. Deixa uma musiquinha. Também te amo, Luquinha. Lindo, maravilhoso. Cadê, mano? Cadê o cara? Cadê meu duo? Calma aí, deixa eu arrumar o maluco aqui. Cadê aqui? Já tá aqui. Ai, meu Deus. Luke é um viadinho, rapaz. Kaique, manda pro Kaique aquela divulgation. B2B Castro. Paulinho Johnson. Ih, mandei pra um tanto de moleque, rapaz. Xelo. Pode pá. Pode pá. Ô, como é que tá a altura da música aí, Luquinha? Deixa eu ver como é que tá a música, calma aí. Calma aí, só tô vendo o bagulho aqui, rapidão. Ah não, tá suave. Deixa essa música aqui mesmo. E aí, Briguento? Eu, Briguento? Eu, Briguento? Você tem certeza, rapaz? Você tem certeza que eu sou Briguento? Ah, pelo amor de Deus. Calma, Sil. E aí, man? E aí, tipo, man não é mano, caralho. Man cansa. E aí, man? Só eu que tô jogando com tu aí. Ah, pode pá, é nóis, moleque. Sem briga, Paulinho. Depois chama no as. Demorou, só tem que descobrir quem que é o Sil. Calma, Silva. Só tem que descobrir quem que é o Sil, tipo. Mano, a partida. Não acha a partida nessa porra. Mas deixa eu abaixar o. Fechar a porta, calma aí. Já era, moleque. Já que tu quer sentimento, sente a piroca lá dentro. Rapaz. Pedrado essa música, hein? O que? O Guilherme, você tá falando? Uai, tio, ele só. Oh, peraí, vou ficar solo aqui. Depois eu te chamo. Como é que tá respondendo o maluco do Deixinho? Ah, sou inscrito, Moku. Ah, pode pá. Não, mas tipo, não tem seu WhatsApp, tio. Manda aí logo. Joga um Fortnite. Fortnite tá atualizando, viado. Vou até colocar pra baixar aqui agora. Só não sei se vai zoar a transmissão, né, tio? Porque. Internet não é aquilo, não, rapaz.
Aí achou a partida. Cara, comecei a jogar esse jogo ontem. Eu tô bronze 1, fi. Cê é louco. Tô ligado. Isso aqui é. Para de travar, maluco. Ih, olha lá. Olha o teclado zoando. Meu teclado parou, viado. Aí agora voltou. Caralho. Pode pá, vou salvar seu número aqui e depois te chamo lá, seu viado. Calma aí. Aqui, Ctrl C. Aí demorou. Agora eu te chamo lá, maluco. Eu vou de guerreiro, que guerreiro é o brabo. Ô, mano, deu pra você escutar a noite? Ah, mano, o cara que eu tô do tá sem mic. Aí é moiado. Mas você vai seguir nas call aí que eu vou falando, pode pá. Depois dessa eu vou jogar um solo, velho, eu acho. Parece que no solo eu acerto todas as balas, aí eu vou jogar sozinho. Ô, oh, eu vou jogar solo, eu acerto tudo. Aí eu vou jogar duo ou squad, sei lá, eu erro o tiro tudo. Você é louco, eu de shot que eu não erro um tiro, viado. O maluco é bravo. Bina. Ô, mano, os bagulho do... Mano, deixa eu mudar o nome da stream, velho. Que tá zoado. Como é que chama o jogo mesmo? Realm Royale. Realm Royal. Só pedrada. Brabo. Aí eu acho que agora atualizou o nome. E aí, KS3, porra. Meu! Ah, nem fudendo que o jogo pulou sozinho, velho. Meu amigo, aí eu tô na Disney pura. Vou meter uma casinha aqui, tá suave. Ô louco, internet, ô louco. Caralho, não tem baú aqui não. Caralho, não tem baú aqui, tio. Quer ver que vai ter só um lá em cima? Ó. Ai, meu Deus, não tem nenhum outro lado. Tô fudido. E não tem lugar pra eu ir. Não tem nenhuma casa do lado. Ah, tem sim, moleque. Enchão na espada. Ah, zica. Tan. Oh, como é que tá a música aí, velho? Se quiser que troque de música, eu troco. Se quiser que abaixe, eu abaixo. Sai, filha da mãe. Isso aqui é uma shot. Ah, eu achei uma shot. Não, não é shot, tem sniper. Aí meu parça tá ali. Já vou dar aquele salve. Deixa eu ver o chat. Sou inscrito no meu canal de oportunidade. Vendo que jogo é esse, Thiago? Isso aqui chama Realm Royale, mas não sei se gente.
Coloca aí, Otariano CTS. Que é Otariano, pô? Os caras estão imitando demais o forte. Esse Thiago joga muito, meu ídolo. Hihi, tá ligado? Ah, meu Deus, vocês merda. Não, tipo, não é imitação. Tipo, é um concorrente. Ah, é, tipo, é uma imitação. Só que, mano, joga muito louco, velho. Olhando assim, até parece que nem é muito bom, né? Muito zica jogada. Tipo, depois que você mata os caras, você atira neles, tipo, eles viram uma galinha, tá ligado? Aí eles ficam andando, tipo, sem atacar, sem fazer nada, só correndo e fazendo barulho por 30 segundos. Se você não matar o cara em 30 segundos, ele revive com 600 de vida. Roubado. Ô louco, tio. Ô louco. Oi, ei. Ô, ei. Qual foi, maluco? Pegou meu loot. Meu loot descaradamente. Vantagem. Ei, como é que eu vou subir ali? Uma vidinha braba. Vou pegar meu celular e depois vou deixar aqui do lado pra eu ficar lendo o chat, mano. Mais que esse jogo. Galera, vou dar o celular aqui. Ah não, Luquinha, cala a boca. Ídolo, quem é esse Lucone aí? É o Lucas, mano. Joga o fino esse garoto. Ah, é, tá ligado. Mentira, comecei a jogar essa porra ontem. Ô, oh, como é que tá a música aí, mano? Tá baixo, tá alto. Opa, morreu alguém aqui. Tá. Ô, oh, vocês vão lá amanhã na escola, gente. Tá. Só tinha, ter um, tinha que existir um jeito de correr mais rápido nesse jogo, velho. Só correndo assim é muito... devagar. Ô louco. Tem maluco aqui, gente. Você vai ver, mano. Quando aparecer um cara, eu vou errar o tiro todo. Mas você vai ver na hora que eu jogar solo, velho. Vou acertar o tiro todo. Caralho, a música tá muito alta. Eu não tô conseguindo escutar o maluco. E aí? Olha lá. Ui. Vem, seu maldito. Ui. Já vai. Seu maldito. Meu. Não, colega. Ai, ai. Nas costas. Cadê o maluco? Tá ali. Ui, tomei. Tá atrás, mano. Ui. Ui. Ai, ai. Ah, mano. Ah, nem fudendo. Ó, fica vendo. Vou jogar uma solo agora. Morri. Ó, vou jogar uma solo. Fica vendo. Fica vendo que eu vou acertar todos os tiros. Só pra você ver. Fica vendo que o maluco é brabo. Desculpa, ele te atrapalhou? Não, que isso, a gente tava cansado. É, cara, porque eu sou músico e músico vive dormindo nos cantos aí. Você é músico? Sou sim. O que você toca? Você vai, eu vou, né, mano? Então, filho, essa galinha é muito corrida, velho. Então, vale o ponto, tem que ir, né, filho? Tem que ir, né, filho? Que cê é essa, rapaz? Dá licença, tio. Esse é o cara. Joga o CS o dia inteiro. Ah, tem que esperar o maluco terminar a kill. Não, na real não, é só quicar. Tchau, meu parça. Vou jogar uma solo aqui depois te chamo, demorou? Se você estiver vendo aí, é nóis. Aí já até achou a partida, fi, acha mó rápido. Fiquei de canto. E pediu mais um. E viu do lado do meu copo a chave da nave. Prisão no iPhone.
Não, então eu vou pro CS então. Porque se eu for pro pub, meu parceiro, você só vai ver eu morrer. Porque até hoje eu não aprendi a jogar aquela bosta. Vai, vou abrir um CSzinho, calma aí. O que ele tá vendo? Vai, vou abrir, calma aí. Tem que trocar o nick do pub, ô loucão. Cala a boca, tio, cala a boca. Não tem como trocar não, viado. Fiz cagado, agora fica, né? Olha lá o Fortnite só baixando. Qual foi, sua vagabunda? Você tá... Calma aí, deixa eu colocar aqui CSS. Quero nem saber o que, que tu tá querendo. Já é de acota que eu tô ali na frente. Tu me trombou na porta do banheiro. Tu foi. Aí tá abrindo. Calma aí que eu vou ter que abrir o chat aqui no celular, porque senão fica molhado o 7CS. O tal do bigodinho tá suelho. Não vem dizer que se atraiu por ele, porque perfume de bandido é dinheiro. Não quero nem saber o que é. Calma aí, calma aí, calma aí. Já é de uma porta que eu tô ali na frente. Aqui. Tu me trombou na porta do banheiro. Tu foi pra se retocar, eu fui carregar o pet. Não é o perfume, a chave da Mercedes. O tal do bigodinho tá suelho. Não vem dizer que se atraiu por ele, porque perfume de bandido é dinheiro. Não vem dizer que se atraiu por ele. O DJ Nenê. Então vai, então vamos mandar um Thiaguinho aqui que eu tô puto. Não vem dizer que se atraiu por ele. Bagulho é doido. Que música, fala uma música aí. Ai, saí do bagulho. Thiaguinho, vou colocar Thiaguinho, vou colocar primeiro. Tô um pouco me fudendo. Ponto fraco. Lançou quanto? 7 meses atrás. Deixa acontecer natural. Vocês conhecem essa música? Eu vou colocar essa música. Ai, a música que o cara quer que coloca, meu Deus do céu. Pode ser surpreendente. Eu sou louco, mas um louco consciente. Um louco consciente. Inconsequente. Inconsequente. Eu já tô doente. Calma aí, deixa eu arrumar o bagulho aqui. Cadê? Retrato. Só de imaginar. Aí você gira assim. Minha mente. Eu tô ficando impaciente. Energia surreal, pode pá. Toca, tá. Calma aí, deixa eu só colocar o carregador aqui. Que aí eu fico olhando o chat pelo celular. Energia surreal. Calma aí. Energia surreal. Ih, eu já tinha até assistido a música já, velho. Só que é o seguinte, vou deixar bem baixinho porque... La, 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 la. Vai, depois dessa música eu coloco esse ferrugem. Vamos ver se é bom. Vou jogar uma casual pra dar aquela esquentada. Olha, olha. O que você tá arrumando, Paulinho? O que você tá arrumando, meu querido? Será que o celular vira o contrário? Let's roll. Não é melhor você ficar. Te empresto uma roupa minha. Paulo em suas músicas. Olha nos meus olhos, lê a minha mente. Cê é louco, Paulinho, moleque briguento. De repente a gente tá pensando igual. No sofá da sala, energia surreal. Aqui dentro a bola, fora temporal. Vai que de repente. Sei lá que lá amanhã, né, fi? Pegar aquela notinha zica do rolê. Ó, o Luquinho invocou seu canal zica. Claro que é, você é um briguinho, caralho, rapaz, caçando briga. Você é louco, tem quem ficou até rouco, tanto gritar. Fica, e aí, irmão, você vai ver, eu vou chamar meus primos lá, bandido. E olha lá, só no controle.
povo bobo. Paulinho louco. Ah, tá bom. Foi bom. Quero jogar de terror, essa porra. Parou, parou. Falou, também. Irmão, olha nos meus olhos. Vou até abaixar o bagulho dos itens pra não lagar. Filha da puta! Agora peguei mais. Agora eu vou rodar liso. Arminha de feijão. Ai, ai. Vai que de repente a gente tá pensando igual. Se der dinheiro, você vai ver. Vou comprar meu. Vai, meu filho, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Aí eu volto, já tô quicado da partida, quer ver? E eu tô com a bomba ainda. Nossa, fudeu. Fudeu. Por que que eu não troquei isso antes, meu Deus do céu? Daqui de repente. Vou fazer o seguinte, viado. Vou fazer o seguinte. O que que você tá fazendo, Luquinha? Nossa, esse Luquinha conversa. Aí, ferrou. Vamos ver que lixo de música é essa. Vai que de repente, né? Vou colocar um mumuzinho, só. Ai, porque tá baixando. É por isso que tá me lagando. Maldito. É porque eu coloquei pra trocar os bagulho do vídeo. Aí zoa o jogo. Mas só fazer assim, ó, moleque. Se dá aquela fechadinha marrota. Mas essa música aqui é zica demais. Então agora é o seguinte. Vamos fazer um pagode aqui rapidinho? Pô, o pagode do jeito que a gente faz. Ninguém conhece Ferrugem, cara. Não, bagunçado não. Agora você deixa essa música pra você ver. Arrumado. Quem não conhece arrumado. Essa música, só. Deixa acontecer. Naturalmente. Deixa, eu quero ver você chorar. Deixa eu abaixar essa webcam, viado. Quem não conhece essa música, rapaz? Pelo amor de Deus. Você chorando. Calma, deixa eu até, vou até mudar aqui antes. Pra não largar lá depois. Agora não vai bugar não, mano. Eu coloquei uma configuração lá de modo janela. Está tudo bem. Eu conheço a merda. Nossa, a música é muito louca. Filho. Imagina nós andando pro gemo. Manda essa musiquinha dentro do busão. Cada um leva um bagulho pra ficar batendo. Aí você pega, moleque. Faz assim, ó. Zica, fi. Naturalmente. Você chorar. Isso, meu garoto. Fez uma pra Deus ver, Luquinha. Fez uma. Mas tá em HD essa porra?
Meu, cancelei. M4. Agora vai, viado. Eu não sei dançar uma samba mesmo, não, tio. Sei dançar um maluco. Vocês me perdoam, mas eu vou ter que tirar a música, senão eu não vou escutar os malucos andando no jogo, viado. Aí vai moer meu rolê. Como assim o jogo fechou? Hoje tá tudo conspirando a favor não, contra eu jogar meu CS, velho. Não tem como. Deixa acontecer naturalmente. Eu não quero ver você chorar. É a última vez que eu vou tentar essa bosta. Aqui, Paulinho, ó. Isso aqui que é bagulho de feijão, ó. Não sei, essa aqui que é a arma de feijão, ó. Taca feijão. Teco teco. Scar. Isso aqui é matar feijão. Oh, taca feijão. Que rico, filho. Rico da onde? Da onde? Da onde? Tô de quê? Tô de CT. Valeu, galera. Vocês jogaram bem pra caralho. Boa noite. Ai, ai. Boa, boa. Eu custo achar uma partida. Quando eu acho, quando eu entro, acaba de acabar, né? Cheio das skins. Fih, isso aqui tudo é site de aposta. Todas. Nunca ganhei nenhuma. Ah, não, na verdade eu comprei uma assim, mas tipo, foi 50 centavos. Que foi a da Alp e da AK. Duas grades de safari. É as mais bosta de todas também. Olha lá, se tiver uma skin da M4 pra me arrumar, eu tô aceitando. Porque eu só tenho da USP. Tem uma Torque ainda. Mas, velho. Toma mais um. Ui, vou tomar. Tomei, rapaz. Vou dar uma de opzona. Alpizinha da Bahia. Nossa, que bala! Meu amigo. Meu amigo. Eu tô só o Fallen. Bora jogar LOL, mira ruim essa aí. Que mira ruim, filho. Ah, tá, da alta. Faz 300 anos que eu não jogo essa porra, né? Mentira, faz tempo sim. Em fundo, hein? Dá cara não, cara não. Eles levaram de mim. Caralho, maluco.
Aí fudeu o Bahia, mano. Tem varanda, tem fundo. Aí fudeu o rolê. Aí. Aí fudeu 200 caras em cima de mim, tio. Ainda acertei um HS ainda. Tá virando o cara pisca na frente, tô. Deixa eu responder o maluco aqui. Live. Nem rola mandar um off. Nem rola. Vou pegar uma arminha de bot aqui. Só pra dar aquela arrumada no prego. Pra que smokar, mano? Ai, ai, ai! Atrás, atrás! Eu não escutei esse cara, velho. Tá fundo, cuidado. Boa, moleque. Mas você ainda mandou um que é outro no final. Linda, galera. Linda, meu bom. Não smoke a varanda não, mano. Flashbang. Deploying flashbang. Tem um aqui em cima. Fundo, hein? Tem um aqui, acho que vai. Vai entrar fundo? Fundo varanda, esse é A. Pô, esse meu cara explodiu alto. Tem dois fundos. Tem uma varanda, hein? Tem um na smoke. Cuida do fundo. Nossa, tá fudido, velho. Tomei um diabo lá do banco. Tinha dois fundos. Ah, mas onde o cara tá, velho? O cara sabe que tá no ar e fica lá moscando, tipo. E é dois ainda, olha lá. Dois moscão. Ah, claro que eu tomei facada, eu nem vi onde tava o cara. Nem escutei. Tô igual esse aí, ó. Ó. Ah, ele vai tomar só uma, fica vendo. Ó, na hora que dá a cara. Smoke. Tô zoando que eu critiquei, rapaz. Isso vai matar ainda o maluco, fica vendo. Tá meio aqui em CT, velho. Dá a volta bem e peguei, tá de alp. Pô, moleque, comunicação zica. Ah, velho. Ah, zica, moleque. Zica, zica, zica. Brabíssimo. Ah, tá. Você me carregando. Ah, tá. Ah, tá. Ah, tá. Dropou um M4 aí, alguém, sem maldade. Só humilde, só humilde. Então dá esse rabão aí. Tá valendo, tá valendo. Obrigado, senhor. Nossa! Fundo, fundo, fundo!
agora foda, vai. Tem um aqui, é um miradão. Tem dois fundos. Tem uma pá no fundo, mano. Ui. Vou tentar dar a volta. Dá a volta, dá a volta, dá a volta, dá a volta. Tô de nego. Vai ser arma. Nossa, faz o seguinte, pega M4, recarrega e já é. Nossa, comemos maluco por aqui, já. Pra sair atrás. Tá no meio, tá no meio. Ui, tem algum AWP, tem algum AWP. Ui, quero, nossa. Pega aí pra mim, dropa depois, mano. Tô prato 5, já. Ai caralho, tem um, tem um, tem um, volta, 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 volta. Apareceu com a desmara. Tem quantos aí? Vem, tá cheio. É cheio, mano, vai vir só dois. Coisa que é. Tem varanda, cê tá ligado? Opa! Ai, tomei, aí eu tomei. Berlim safado. Ó, oh, tá vindo tudo pelo meio. Nossa, Luquinha, para de ser tóxico, velho. Puta que pariu, mano. Conversa direito com o cara. Meu Deus. Era só não puxar, mano. Só guardar. Eu vai tomar um murrão amanhã, hein. Satisfado. O P tá me chamando, eu não vou agora nem fudendo. GG, GG, boa, boa. Ai, que ódio. Ih, olha lá, tem uma mina jogando. Eu tenho que arrumar o nome da live, não vou arrumar agora não. Ai! Não, deixa aqui, eu tô gravado. Tem um fundo aí, mano. Aê! Tá lá no fundo. Fundão, no escuro, escuro. Fica, meu, que isso? Agora eles não escutam mais. Mas é tomado mesmo. Né? Dá quando a gente segurar o recuo da AK, mano. É, agora jogou bem. GG. 15 FPS? Sério mesmo? Nem vi. Nem trava, mano. Pra mim nem tá travando. Ah, tô fazendo live também, né? Pode. Você quer o quê? Mas pra mim tá suave, tô rodando lisão. Flashback.
errei. Ah, tomei. Que o pariu, mano. Como essa bala me pegou? Da onde que tá dando 15 FPS, seus twins? Céu. Ah, foda-se, deixa assim, né? Tá rodando suavaço pra mim, rapaz. Suave. Quero ver que parte que vai estar 15 FPS. 70, por enquanto. Muito fundo. Ô, oh, vem B, caralho. Só eu aqui, mano. Eu até com legs assim. Fala, fala, fala. Não, o carro é amigo. Fundinho é meu. Tá atrás da porta. Esse tá fundo. Arrombada. Varanda, viu? Varanda, viu? Varanda, viu? Nossa, estão muito lá, cara. É. Cura. Tá vindo fundo, hein? Cura, cura. Fundo. Cura. Só ficar olhando bomba aí, só ficar olhando bomba. Nossa, que segura susto, viado. Aí, ih, ó, Genaro ali, viado. Céu. Vou guardar. Eu vou guardar atrás que ninguém tá olhando minhas costas. Não, não, vem, vem, vem. AFK, AFK. Pra mim, mano, por favor, sabe, só pra mim ganhar essa. Valeu, mano. Tamo junto, hein, velho. Vou mudar agora. Ui! Só ficar olhando o fundo aqui, viu? Perdão já tem, né? Ficar olhando o fundo aqui, viu? Ai, aí tomei três. Não sei nem onde eu tô. Acho que eu vim pelo meio. Curou. Tem bastante mirado. Bomba de fundo.
tem um TR mirado, velho. Se pá. Se pá. Squeeze. Gena, igualzinho, carai. Na hora que eu olhei, eu falei, mano, é o Genarcho. Ô, louco, aí costinha. Poxa vida, hein, mano. Ui. Hihi, peguei, maldito. O foco da usa que você mira no peito e vai na cabeça o negócio, né? Peguei. É verdade. Mas esse que é boa. Tipo, a Uzi você não sabe nem ser bom pra jogar com Uzi. Só me dá no peito, tipo, você ser ruim, você fica bom. É verdade. Ô, louco, louco. Nossa, esse fundo vai dar merda, certeza. Já falei, show, vai dar merda esse fundo. Bye. Boa, 2k só. Gosta de comer cu e buceta. Vai, credo. Gosta de que, viado? Gosta de que, viado? Mandei meu molotov lá na cara do caralho. Ah, esse cara. Peraí, trefando. Tá no carro, hein? Ih, rapaz, levei um ainda. Ai. Ui, dois. Vem. Ai. Aí tomei. Ah, para, olha onde esse cara tá, mano. Ainda vai perder um round ainda, tio. Não creio no que eu tô vendo. Boa. Boa, bora ver a bomba.
Não, deixa eu tirar um bagulho do microfone que fica mó ruim, velho. Calma aí. Aqui. Ó. Cadê o microfone? Não, na verdade é no mixer. Ah, mano, teve atualização no bagulho, eu nem sei mais onde mexe. Ah, para, mano, olha essas atualizações, velho, que a... Ah, nem fudendo. Tu. Cadê, velho? Onde arruma isso? Queria tirar o modo... Ah, deixa, que eu pegar a arma. É, o cara ali. Ó, cadê? É! Bebe! Aí, a Twitch tá lá, né? Tá lá aquela danada. Eu quero arrumar o microfone, véi. Porra! Patrão. Patrão. Ah, não é essas atualizações que a... Que a Windows faz, mano. Microsoft, na verdade. Ah, aqui, ó. Achei, rapaz. Aqui, aperfeiçoamento, supressão de ruído, tira essa bosta. Que só fode meu rolê. Alô? Calma aí, tio. Tem que arrumar esse microfone, viado. Aqui, estourou o padrão. Aqui. Tá tudo cagado. Pago aqui, mano. Você está se melhorando, não, mano. Só sei que eu arrumei um bagulho aqui no microfone. Cagado. Pago aqui, mano. Você está se melhorando, não, mano. Ah, velho, tá a minha bosta. Vou colocar uma música, tô nem aí. Tô nem aí se eu tenho que escutar, se eu não tenho. Eu vou deixar mó baixo. Que nada foi essa, viado? Mentira, que o Fernando ganhou o rádio, velho. Essa pistola aqui tá estragada, vou ajudar a jogar fora. Ah, é na hora que eu clico S que trava. Tipo, não trava, mas cai o FPS. Olha lá. Olha lá. Viu? Ah, mano, não vai fazer muita coisa, deixa no baixo, né? Tô todo mundo fazendo. Eu enxergando o cara é nóis. Agora vai dar aquela travada, né? Porque ele tá arrumando o gráfico. Aquele jeito. Ai, dois pontos. Meio. Meio. Olha lá, 37 FPS. Mas é porque travou o bagulho. É porque tá trocando o gráfico do jogo. Não, mano, eu vou jogar Realm Royale, velho. Joga muito zica. A da cocinha, tá ligado? A da cocinha? Ah, a Xaninho!
pode crer, mano. Mano, eu vou fazer o seguinte, cara. Que o WhatsApp, PP? WhatsApp, PP. WhatsApp, caralho. Mano, eu vou deletar todos os vídeos desse canal, tá ligado? Todos os vídeos. E vou começar tudo de novo. Vou upar essa intro aí que o Luquinha mandou. Só que eu curti muito a outra também, mano, do bonezinho rosa, tá ligado? As duas é muito zica. Manda o olhinho, cadê o cuzinho, cadê o cuzinho, cadê o cuzinho? Achaninho, tá. Vai, vou sair desse bronze, mano. Na hora que eu sair do bronze eu paro de jogar. Enquanto isso eu vou pegar uma coca. Calma aí, já volto. Eu falei que era uma questão de tempo e tudo ia mudar e eu lutei. Vários me disseram que eu nunca ia chegar, duvidei. Lembra da ladeira, meu? Toda sexta-feira, meu melhor amigo é Deus e o segundo melhor sou eu. Eu tanto quis, tanto fiz, tanto fui feliz. Eu canto X, canto Pericles, canto Elis. Torcedor dos Santos desse pão e ser que eu também quis. Não sei feliz, mas geral merece não ser infeliz. Prosperei com o suor do meu trabalho. Me guardei, lutei sem buscar atalho, sem pisar em ninguém, sem roubar também. Então sei que hoje meu nome é foda e meu sobrenome é pra caralho. Deus olhou pra mim, disse assim: escuta, neguinho, pega esse caderno, escreve em cada folha até o fim. Eu disse: Senhor, sou tão tímido, sinto mó pavor, só subi no palco, a perna congelou, mas odeio o Brasil. CD na mochila foi 50 mil, mão em mão, na rodoviária, passando mó frio. Quem viu, viu, Curitiba, meu tesouro, foi estouro, 25 mil, tio, DVD de ouro, triunfo bombou, Leandro estourou, Michel prosperou, dei valor, só trabalhador, homens de valor, minha cor, não me atrapalhou, só me abençoou, quem falou que era moda hoje, felizmente se calou. Voltei. Moleque de vila. Uma shotgun, delícia, cara. Liga a mó função. Arrancar ninguém aqui. Acho que tô escutando alguém, mas beleza. Olha. Eita, já vi um capé de cavalo. Ó, tá aqui, ó. Tudo rap sem lorota. Caralho, esse cara quer me matar, hein, mano. Aí, aí, acabou, tá. Olha o meu pai. O cara é louco pra me matar, tio. Vê se pode um trem desse.
Tá fusão. Cara, onde que esse cara tá, mano? Aqui. Ah, nem vou correr atrás de cara com o cavalo. Colocou. Olha aí. Ah, vai se fuder, mano. Ah, nem fudendo. Cara, conseguiu me acertar um HS, mano. Ficou pulando. Mano, eu tava jogando e não tava transmitindo o jogo, velho. Vocês não avisam, não, seu filho da mãe. Noia que não ganha, te ataca. Vai, como assim? Swat. Gelatina é muito bom, mano. Meu Deus do céu. Vocês são foda, o ser humano é. Vou de Hunter. Yeah.
Bora, maluco. Era um shot. Ai, tô fudido. Ah, vai se fuder, o cara não morre, mano. Vou pegar mais de latino, viado. Agora vai, moleque, agora eu ganho essa porra. Peguei, moleque. Cadê o maluco? Pode vir, papai. Na moral, mano, vai tirar a ação com mais. Ui, tô morto.
Beleza, que esse cara me acertou, beleza. Beleza, que esse cara me acertou. É louco, cachorro. Calma aí, deixa eu ver como é que tá o vídeo. Pode falar, tá da hora, tá da hora. Cara, Engineer. Atualização, quer ver? Bugou o jogo inteiro, quer ver a atualização? Ó, vou fechar e vou abrir de novo. Arrombado, não era atualização. George. Ai, como que eu não sei. Enchaine. Até louco, mano. Ontem eu tava ganhando isso aqui tudo, tio. Tava ficando em terceiro, segundo. Agora eu tô aí barzeando o bagulho. Um de varja. Deixa eu baixar um pouco a moção antes que eu fico maluco. Tem mó rolê. We'll be right back.
Come agora, eu faço divulgação ali no grupo. O Face Truque. Sai, maluco. Um cara junto comigo. Tá em cima de mim, na moral. Tá pra na frente. Meteu o pé, velho. Olha o cara ali. Meteu o pé que eu tô sem arma, tô sem nada. Ai, fudeu. Fui. Queria me acertar, maluco. Acertar, maluco. Ah, mano, vai se fuder que tem meio até kit. Caralho, mano, me dá um baú, tio. Jesus Cristo. Obrigado, senhor. Uma arma bosta, não vai dar nada. Já foi nega ali. Ih, olha o cara ali. É. Faz aqui, mod. Olha o cara na desumildância. The fog sets in. Tem cara aqui, velho. Na real não, falou tio. Ela. Mas aqui tem cara, que é a certeza.
Ô louco, isso aqui era um cara, mano. Já dá puta. Vem aqui, arrombado. Aqui nada, eu vou forjar um bagulho pra mim então, mano. Tem alguém aqui? Não, tem nego sim, tem nego sim. Rombado. Toma, pra ficar ligeiro. Nem sei quanto dano eu dei nele. Só sei que tem um maluco ali forjando os bagulhos e tudo. Olha lá. Meteu o pé, mano. O cara tem altos bagulho ali de andar, velho. O cara tem machado, altos bagulho. Vai tomar um murrão para agarrar seu otário. A melança, velho. Cara, cheio dessa melança. Que maluco, se eu te acerto. Otário! Otário! Fica com essas patifarias de foguinho, rapaz. Agora fodeu, cadê ele? Já toma! Já toma! É só concentrar, viado. É só concentrar que o jogo sai. Ih! Ele negro na criticando assim. Lá é alguém? Não.
Tô indo mais pro meio do safe. Deu a pegar o airdrop, já era. Louco, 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 tô indo pro lado errado. Calma aí, rapaziada, agora eu respondo a vocês. Eu tô só no PC agora, agora tô concentrado. Tem 7 caras vivos. Matei 3. Suave. Tem que ganhar esse jogo uma vez pelo menos. Se eu ganhar, eu passo de nível. De elo, quer dizer. Que vai ter cara provavelmente. É, tem cara. O cara tá full pistola. Nossa, o cara tá zica, mano. Nem dá, mano. O cara tá full. Fudido. Full lendário, mano. Que insisto. Sei lá, o cara tava de bota e colete. O cara joga o fino também, né, mano? Aí é moiado. Peraí, peraí. Aí, moleque. Pô, moleque, prata 5. Mais uma sobra. Aí, dando aquela divulgation e to me. Ah, não te chamei porque você não tava online, cara. Ele tá jogando CS, sei lá. Hunter Engine. Tô zoando, não vou jogar de Engine não, mó ruim, mano. Vou jogar de Mago. Mago é zica. Baby,
Fudido agora. É. Ah, mano. Essa galinha. Não dá pra fazer nada com essa galinha, mano. Bicho não corre, não faz porra nenhuma. Mano, tem que ganhar um jogo. Eu tenho que ganhar uma partida, mano. Me lembro até hoje do Thiago Gamer BR. Antigueira, né, pai? Nossa, minhas costas. Mano, eu tenho que ganhar uma partida. Eu não sei se eu volto pra esse canal ou se eu crio outro. Eu sinceramente não sei o que eu faço. E agora o senhor tem chat. What the fuck? Ô louco, eu já morri, mano. Ah, nem fudendo. O cara, eu acho que me matou. Foi na facada mesmo.
Deixa eu só chamar o maluco que pediu, mano. Chama ele no Whats. Telefone é 99272 52. Não posso falar. Ah, mano, na moral, vai se fuder, mano, de novo. Ah, velho, nossa, mano. Pode não dar pra falar muita coisa porque tá em alfa ainda, né? What the fuck, man? Just to feel that. Now all these feelings never let me down. A thousand places everywhere I go, I feel the heart's beating, and even far, this is my home. Oh, never let me decision invitation. Qualify. Logo da cara isso aqui. É, da cara. Vou entrar no bug dele só pra ver se dá pra streamá-la. Logo da cara isso aqui. É, da cara. Don't let it go. Now it's you that I believe in. Cause all these feelings never took me down. A thousand places everywhere I go, I feel the heart's beating, and even far, this is my home. Thank you.
Nesiri de arma, rapaz. Nossa, quanto tempo que eu não jogo isso. Nossa, sensibilidade. Cadê a minha sensibilidade? Cara, não sei nem sequer se tá rodando o jogo de boa na stream, velho. Esse pau vai tá todo lagado, certeza. Tomara que não, mas provavelmente. O jogo travando e eu ruim pra caralho, daí pode ter. Não sei nem cadê os malucos. Achei um. Um pouquinho de nada pro lado. Acertei, eu acho. Acertei uma. Tomei. Ai, como eu me arrependo de ter comprado esse jogo. Meu Deus. Oi. Seu maldito.
É. Ô louco, ô louco, ô louco, ô louco. Calma aí. Ai, meu Deus. Aí, aí você. Ah, vai tomar no cu, mano. Eu quase não mato. Quando eu vou matar o cara rouba. Ainda eu morro depois. Boa, moleque. Boa. Vai, filha da puta! Ah, mas vai se fuder, mano. Esse é treco. Aí é treco. Thank you.
wherever she goes, I go, we roll, we go, flying over cities down to Rio, it's real, love that I feel, well, nothing lasts forever, but I'm down for the minute, so just chill. Wherever she goes, mandando um joguinho aqui. Isso aí. Defesaça, moleque. Pega lá então, pega lá então. Golaço, GG. Ganhou uma bolsa. Deixar bem baixinha a música. Que senão o maior me rolê. Nossa, goleiro. Impala. Tirar a música porque senão não vai escutar os malucos. E olha lá, ó, olha aí. Ah, vai tomar no cu, mano. O que, que tem na minha casa, velho? Boa, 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 boa. Por isso que eu não lembro de jogar esse jogo. Nossa, mano. Por que, que eu não comprei GTA V? Pelo amor de Deus, alguém me explica isso. Só fode, mano. Jogar essa porra mais não, vai se foder. Tô puto. Vou tentar streamar um jogo que eu sempre quando eu tento ele não dá certo, mano. Nunca dá certo essa bosta. Mas hoje vai dar. Fé no pai que a stream sai. Vamos ver se vai rodar.
videozinho novo da NGKS. Oi, Escobar. Ih, deu pra jogar, moleque. Nossa, tem que mandar pro Guilherme. Várias delas na frente do paredão, rebolar o bundão, jogando tudo no chão, instigando os malocas, achando que nós é boyzão. De combão no bailão, muito louco, chapadão. Só de quebras, várias delas na frente do paredão, rebolar o bundão, jogando tudo no chão, instigando os malocas, achando que nós é boyzão. Essa zombinha tá tirando, mano. Elas tão achando, sabe o quê? Elas tão achando que nós é boy, mano. Nós não é boy não, é tipo assim, ó. Da banca é só maloqueiro, mas elas pensam que é boy. Caraca, respeita nós. Caraca, respeita nós. Na banca é só maloqueiro, mas elas pensam que é boy. Caraca, respeita nós. Caraca, respeita nós. Na banca é só maloqueiro, mas elas pensam que é boy. Caraca, respeita nós. Caraca, ai, caralho. Nós. Essas mina tá louca, essas mina tá chapada, mano. Sabe por quê? Ela tá achando que nós é boy, tio. Nós não é boy não, nós é NGKS, pô. No bailão, muito louco, chapadão. Só de quebras, várias delas na frente do paredão. Rebolando o bundão, jogando tudo no chão, instigando os maloca, achando que nós é boyzão. De combão, ai, caralho. No bailão, muito louco, chapadão. Só de quebras, várias delas na frente do paredão. Rebolando o bundão, jogando tudo no chão. Só queria fazer um bagulho. Instigando os maloca, achando que nós é boyzão. Essa zombinha tá aqui. Olá. Elas estão achando, sabe o quê? Sim, estou passando informação. Mas não é boy, não. É tipo assim, ó. Na banca é só maloqueiro, mas elas pensam que é boy. Caraca, respeita nós. Caraca, respeita nós. Na banca é só maloqueiro, mas elas pensam que é boy. Caraca, respeita nós. Caraca, respeita nós. Na banca é só maloqueiro. Calma aí que eu tô tentando arrumar um bagulho. Caraca, respeita nós. Caraca, respeita nós. Essas mina tá louca, essas mina tá chapada, mano. Sabe por quê? Ela tá achando que nós é boy, tio. Agora, não, não, agora é sinceramente, não sei se vai rodar ou não, velho. Que tem tela cheia sempre zoa. Mas deixa eu ver aqui. Agora, não, agora sinceramente, não sei se vai rodar ou não, velho. Ih, rodou. Haha, moleque, rodou. Rodou, parça. Continue liberando rodou. As províncias em sua fonte. Elimine qualquer nossa, interferência ainda, da infraestrutura só militar de Viravelo. Só pra lagar. Só pra fuder o rolê, né? Caramba! Divirta-se, rico! Ai, caramba! Se fosse mais de um, de duas, seria duas. Seria 38, se fosse mais de duas. O que que é isso? Tá rodando, Jesus? Nossa, tá rodando um caracol raivoso do nada. Vou colocar um Megatron aqui com o barreiro. Pelo menos que é mais velho, tá assim, velho. Lógico, caralho. Mano. Obrigado. Aí você pega. Aí você tá com a granadinha aqui, né? Pra fazer um. Pra fazer um cinto. Aí você vem aqui, chama os rebeldes. Já dá um pau nele. Aqui é a central, enviando apoio terrestre para sua posição. Nossa. Arrombado. Nossa, que bagunça de áudio, mano. É o jogo, é. Nossa.
Eu vou descansar. Ah, aqui é cidade, né, sua base. Nossa, toma. Seu maldito. Olha os caras matando. Vai, seu arrombado. Aqui é a central. Ainda pega uma CJ recebida. Ainda. Reforços a caminho. Chapei. Deixa eu abaixar um pouco, ele tá muito alto. Som, efeito sonoro. Abaixa um pouco. Abaixa um pouco o volume da música. Muito menos. Muito mais pra dizer. Bota mais uma placa, estátua. Opa. Um helicóptero de graça, sim. Você pega. Nossa, é de míssil ainda, que delícia. Agora eu faço a festa, né, moleque? Agora eu exploro a cidade inteira. Cadê a placa? Bum. Não, cadê a placa? Ah, estátua. Ali a placa ali, ó. Já era. Agora a placa. Placa não, caralho, está. Agora eu faço o que mesmo? Aqui é o QG. Reforços devem chegar em breve. Aqui é o QG. Ô louco. Se liga. Ó, ó, vai tomar. Tomou. Nossa, quase. Toma. Autorizada. Tropa de resposta de elite destacada. Acertei. Para sua posição. Filha da puta, acertei, agora acertei. Mano. Aham, altar. Acertei. O que eu tenho que fazer agora? Delegacia de polícia. Aqui é a central. Algo ainda no local. Encontrem ele. Ah, mas a delegacia já tá praticamente feita, caralho. Vai. Vou estourar tudo então, velho. Delegacia já tá fodida, mano. Um helicóptero no pau. Todas as unidades se encontrem e persigam o rebelde. Poderíamos receber reforço antes de morrer? Helicópteros a caminho. Ah, repetimos, helicópteros a caminho. Nossa! Ai, caralho! Ah, tem que ativar ali, maldito, ó. Aqui, ó. Localizem um rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Ah,
Caralho, tem que ter navio, mano. Vai sniper. Ai, ai. Destacando helicópteros para ponto de contato. Fala, meu parceiro. Cara, quem que tá derrubando? Destacando essas bombas, pelo amor de Deus, Cristo. Aí, tô morrendo, tô morrendo, tô morrendo. Aí, eu vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Morri. Ah, mano, era só apertar o botãozinho lá que eu ganhava a missão. Ai, caralho. Eu vou mijar, mano. Pera aí. Aí voltei já. Ah, mentira que eu vou ter que começar tudo de novo. Não, agora não. É. Beleza, vamos. Oi. Pronto, já era. Agora é só içar a bandeira. Já era. Já era. GG. Beleza. Pronto, já era, mas. Viva a revolução! Mais uma cidade. Mas que tá cheio de cidade pra completar, mano. Nossa, nossa, vai ser muito grande. Nossa, essa base vai ser muito. Nossa, ele é muito grande. A cidade de Costa de Iravelo, irmãos e irmãs. Quem sabe Costa da Paz, Costa da Revolução ou Costa do Rico? Nossa, vamos continuar pensando. Base. Mas em todo caso, uma salva de palmas para os rebeldes.
Ainda bem que ninguém viu. Mas parece que tudo ó no pianinho. Pode ir pra cá. Ô louco. Parece que fala o seguinte, ó. Tá com a granadinha lá. Não vai estourar. Ô louco. Aí de quebra você faz isso, ó. Calma aí que eu tenho que até pegar uma visão melhor. Você só clica aqui, ó. Vamos ver se vai estourar. Tchau, obrigado. Aí você já mata aqui a explosão ali, ó. Já era. Estará mais um. Agora você pega. Aí, coloca um aqui, outro aqui, outro aqui e uma aqui. Agora você corre. Ó, vamos ver a bola estourando. Nossa, mano. Olha o tamanho disso. Cê é louco. Pronto, lá a pelota já foi. Quem tá me atirando? Aqui, ó. Agora eu vou só coisando de pouquinho em pouquinho, viado. Deixa eu só... Deixa eu ver se vai dar certo. Acho que isso aqui vara, né? Calma aí. Só dar uma limpada na área. Limpo e suave. É. Terceira vai. Aê. Tem que treinar um pouco sniper, né, meu parceiro? Dois, três. Ah, mentira, perdi minha última bala, velho. Parece que está sem serviço. Olha os caras morrendo sozinho. Nunca teve chance. Tum. Aí, ó, cadê? Cadê o Guilherme? Será que tá na live, mano? Ó, esse aqui é, fazer isso aqui é muito louco, ó. Você dá um tiro, ele ativa, aí você espera e... Pulou. Bum. Adoro fazer isso. Nossa, pega essa subida. Agora você coloca as bombinhas, as biribinhas. Já era. Agora você só mete pé.
Ai! Agora só desmorona. Alvo confirmado. Enviando unidades marinhas. É, moleque. Eu afundarei seu navio de guerra. Nossa, tá uma daquele navio. Nossa, eu tô só jantando ele. Ai, mano. Nada bom. Nossa, aí machucou o pai. Ah. Coloca as biribinhas. Aí você mete pé. Jum. Ah, era de água. Mas cara, tomar um tirão, né? Seu otário. Era mais um transformador, mais uma antena. O que mais? Isso aqui não. Ou será que esses caminhões ali só de quebra? Aí é. Nossa, o cara emborcou pra trás. Essas porra é bagulho de navio, né? Sempre navio, que merda. Olha lá, que bom. Uai, tá com isso, ou tá? Vamos nós. Tá com as biribinhas. Rápido. Mais uma. Agora mete o louco. Dispara. Nossa, tomou a voadora. Aí tem que bagulhar, né? Outro bagulho de água. Ah, que transformado. Na busca.
só o transformador explodindo. Explode, caralho. Obrigado. Ah, tá lá do outro lado. Ih, tem umas antenas. Deu pra ir. Qual é a situação?
Matei o cara que eu tive que matar pelo menos. Mais que falta, Jesus Cristo. Falta aquela torrezinha, deixa ali. Isso tem que destruir, né? Que nem sei. Ah, qual o problema, gente? Pra destruir, deixa eu ver. Dois radar Doppler e um controle de submersão. Não sei cadê isso. Radar Doppler, eu sei o que é, mas não sei onde tá. Cadê tudo ali, ó? Radar não. Essa base é enorme. Radar, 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 radar. Ah, putz, vou pegar meu... aqui, ó, meu helicóptero, tchau. Ah, esse aqui, ó. Isso parece confusão. Se eu não hackear isso aqui, eu não consigo usar o helicóptero. Aê.
radar, cadê o radar? Ah, deve ser lá, ó. Ih, ai, meu Deus. Nossa. Informando que helicópteros de apoio estão se aproximando. Nossa, aqui é o Ronaldinho, já. Ah, é, também. Aqui tem uns desenhos. Mandou pra cá. Ó, tá aqui nesse sentido. Ah, tem que bater a cara no poste, né? Tem. Tem que bater a cara. Ah, aqui, esse aqui, ó. Esperar mais. Pronto, agora o que? Agora é esse lado aqui, tá lá do outro lado. Uma base, né, pai? Ó, agora eu vou morrer aqui, né? O que tá acontecendo aí fora? Respondam agora! É louco, manda hora fazer isso. É da hora fazer isso sempre, viu? Ó. Ah, não tem nenhum cara aqui, né? Porto Vera foi realocado para um local ainda não revelado. Então não fiquem surpresos por ele não estar mais lá. É ótimo ver todos esses emocionantes projetos acontecendo em nosso belo país, não é mesmo? Não é? Viva Messi! Ah, não foi, mano. Ai, sem graça. Pera. Olha lá. Ah, Rico, você é o meu herói. Nossa,
O maluco sumiu, velho. Ó, ó, esse que dá, esse que dá, ó. Se liga. Olha lá. Ai, olha lá. Bum. Ai, ai. Cadê o outro? Mano, se jogar muito, filha da puta, velho. Você pode fazer o que você quiser também. Olha lá, ó. Cadê o cilindro, porra? Que aqui vai ter. Não tem cilindro. Aqui, aqui tem. Ah, mano, queria muito grudar uma pessoinha ali, velho. Aqui, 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 ó. Ramelona. Larga do seu otário. Nossa, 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 nossa. Preciso ter cuidado. Nossa, já vai cair. Você é louco, velho. Joga muito retardado. Nossa, já vai cair. Você é louco, velho. Joga muito retardado. Mano, eu queria arrumar um bagulho no microfone. Precisa de lubrificante. Ele tá tipo muito. Sei lá, parece que eu tô falando de uma garrafa, mano. Tem um buraco nisso em algum lugar. Vamos ver tanto que é blindado. Caralho, é blindado mesmo, né? Nem o pneu cura. Caralho, viado. Não acontece nada. Tá me chuta, tá me chuta. Vai, deixa eu ver se eu consigo arrumar esse bagulho. Se são os problemas, não, vou colocar a música. Para, não para. Agora ela tem 20 e eu ainda traço. Ela bate, ela bate, ela. Atenção, gurizada. Está na área. DJ Felipe CWB. Ou você dança. Ou Gravity balança. Vale do Tadeu, ela se solta. Mano, cadê o bagulho do campo? Alô? Alô? Uai, mano. Uai.
Alô? Alô? É agora sim? Alô? Alô? Ah, moleque. Agora sim, pô. Falei, falei, você não tá bom. Vou parar a música pra testar, calma aí. Deixa eu ver como é que alô? Tá. Ah, moleque. Agora sim, pô. Falei, falei, você não tá bom. Tá zica. Rapaziada, vou desligar a live aí, mano. Talvez eu volte mais tarde.